E eu nem sabia que ia ser convocado, cara. Eu tava na favela lá. Tu falou, Thiago, o Thiago era pequeno. E tipo assim, ninguém. Todo mundo para pra ver a convocação, né? Pra saber. E eu tava lá deitado, roncando pra caramba. Adriano. Meu filho, falei, o que foi, mãe? Porque eu sou grosso mesmo, falando, eu sou grosso, né? Não, é meu jeito de falar, às vezes eu sou grosso mesmo. O que foi? Tu foi convocado, falei, para de brincadeira, cara.